Nativa da África do Sul, a crassula fogueira, também conhecida como crassula capitella campfire, é a opção ideal para iniciantes no cultivo de suculentas. Suas folhas avermelhadas em um formato característico a tornam inconfundível e incomparável. Sejam bem-vindos ao canal Viver e Entender. Hoje nós vamos falar um pouco a respeito das características de cultivo e cuidados com esta planta. Vocês votaram e a planta escolhida por vocês para o vídeo de hoje é a crassula fogueira. Lembrando que vocês escolhem a próxima planta que irá ser apresentada por aqui. E vocês podem votar nos posts do canal que são feitos semanalmente. Antes de começarmos a falar sobre o assunto do vídeo de hoje, na descrição deste vídeo eu vou deixar os dados de uma conta para todos que quiserem contribuir com o crescimento do canal Viver e Entender. A contribuição de vocês servirá para melhorar nossos vídeos com a aquisição de uma câmera mais adequada para nossas gravações. A nossa preocupação aqui no canal Viver e Entender é trazer um conteúdo cada vez melhor para vocês, e se fizermos isso juntos, nosso sucesso será uma conquista de todos. Se você está assistindo a este vídeo, mas ainda não é inscrito aqui no canal, eu peço humildemente que se inscreva, curta, comente, compartilhe e ative as notificações se você gostar do conteúdo. O seu like é muito importante porque faz o YouTube recomendar nossos vídeos para mais pessoas. É ótimo ter você aqui no canal. Então vamos lá, pessoal, vamos falar um pouco a respeito desta planta conhecida pelo nome de crassula fogueira. É importante lembrarmos que esta suculenta também é conhecida por outros nomes, como por exemplo, planta de fogueira e chamas vermelhas. Estes nomes estão diretamente associados à cor da planta, que exibe tons avermelhados em suas folhas verdes e um formato que também nos faz lembrar o formato de uma fogueira. Em relação ao ambiente ideal para o cultivo, este ambiente precisa ser um local que proporcione luz solar em abundância. Esta planta adora luz solar direta e necessita de um clima quente que forneça luz solar total durante a maior parte do dia. Um detalhe bem importante é que quanto mais esta planta estiver exposta à luz solar, mais avermelhadas suas folhas irão ficar. Esta que vocês estão vendo, por exemplo, não foi exposta a tanta luminosidade, por isso ela apresenta as folhas com estas cores mais esverdeadas. A crassula fogueira suporta temperaturas entre -5 graus e 43 graus, sendo que a temperatura ideal para o cultivo desta planta fica entre 15 e 38 graus. Caso esta planta esteja exposta a calor intenso, pode apresentar queimaduras nas folhas e ressecamento. Já quando exposta ao frio, pode apresentar queimaduras em decorrências do frio e escurecimento das folhas. Esta planta pode atingir uma altura de 30 centímetros e apresenta uma circunferência de 90 centímetros ao se espalhar. Em relação ao tipo de solo, a crassula fogueira prospera em solo arenoso com boa drenagem. O solo pode ser o mesmo utilizado para cactos e suculentas. Aqui no canal nós temos um vídeo ensinando a preparar este tipo de substrato. Eu vou deixar o card deste vídeo aqui para que você possa aprender. A adubação pode ser feita mensalmente durante a primavera e outono, sendo que é necessário diminuir para trimestral no inverno. As regas devem ser feitas a cada 3 semanas, pois esta suculenta se adaptou a ambientes áridos, armazenando água em suas folhas para suportar longos períodos de seca, sempre lembrando que é preciso evitar encharcar o solo durante as regas, pois isso pode apodrecer as raízes da planta e pode servir como atrativo para pragas ou doenças. As podas são feitas baseadas na estética que mais faz sentido para a sua decoração, mas servem também para promover ou controlar o seu crescimento. O período mais adequado para fazer podas nesta planta é durante a primavera e o outono. A floração da crassula fogueira acontece durante o inverno.
As flores apresentam um tamanho pequeno, derivadas de hastes longas. As flores geralmente se manifestam na cor branca. Em relação à propagação, o período mais adequado para fazer mudas da crassula fogueira é durante a primavera e verão. A forma mais fácil de fazer mudas desta suculenta é por estaquias, mas pode ser feita também através das folhas, que neste caso demoram mais tempo para manifestarem suas raízes. Para fazer mudas através das estacas, basta selecionar e cortar uma estaca saudável, aguardar a cicatrização por aproximadamente 3 dias, colocar em um novo substrato, manter este solo úmido sem encharcar e manter a muda sob luz solar filtrada. Então era isso. Se você está assistindo a este vídeo, mas ainda não é inscrito, se inscreva, curta, comente, compartilhe e ative as notificações se você gostou do conteúdo. Na descrição deste vídeo eu vou deixar os dados de uma conta para todos que quiserem contribuir com o crescimento do canal Viver e Entender. Lembrando que a votação para o próximo vídeo do canal logo estará disponível aqui nos posts e vocês poderão votar para escolher a próxima planta que irá aparecer por aqui. É ótimo ter você aqui no canal. Um grande abraço a todos, até a próxima!